Salve galera, e hoje a gente tá trazendo aqui Lex Clash, rap do Eren Yeager. Já tem um tempinho que a gente não traz Lex Clash no canal. Vamos trazer agora. Fiquei sabendo que tem um spoiler muito pesado do mangá, mas eu não tô nem aí mais. Eu vi a última temporada do anime achando que seria a última, não foi a última. Saí meio decepcionado por não ter finalizado a história, porque eu queria muito ver o final, como que ia ser o desfecho da história de Attack on Titan. E eles estenderam mais uma temporada, fiquei bolado. Então, mano, vamos começar a pegar spoiler feito loucos aqui de Attack on Titan. Bora. Sei que nesse vídeo aqui, vão pedir do Anirap, o Drop Liberdade. Principalmente o do Eren do Anirap. Mas a gente vai trazer, calma. E é isso aí, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Link original do vídeo na descrição, beleza? Então vão lá, deixa o like também. E bora. Bora. As crianças vivem só em é um pesadelo. As muralhas que me salvam me mantêm preso. Amizades que eu tinha eram de verdade. Ninguém vai tomar de mim a minha liberdade. Aquilo que nos defendia foi quebrado. Eu avisei do fato, mas ninguém tinha se importado. Os humanos nunca estiveram preparados. A humanidade com sangue pagou o fardo. Nossa. Entre poeira e escombro eu a procurava. Gritava seu nome, mãe, aonde você tá? Porque tá pedindo pra eu ir embora. Não vou te deixar sozinha, sou seu filho e eu não vou te abandonar. Um dia vem sorrindo pouco a pouco. Apega em suas mãos e eu não posso evitar. Entre lágrimas e fúria eu me lembro como um flash. O barulho da mordida que me assombra. Ossos quebrando e cheiro de sangue são coisas que eu carrego. Eita. Por muito tempo. Momentos pra rir são poucos. Me lembro de novo com raro esse sentimento. E eu tremei tanto. Se devorar não faz parte dos meus planos. Mas eu voltei a vida na forma que eu mais odeio. Um caçador se torna caça por alguém do mesmo meio. A arma da humanidade pode crer que tá comigo. Se for pra matar titã, que prometo que eu confio. E eu olhava nos seus olhos, mano, se eu não acredito. Muitos que eu acreditava acabaram muito me traindo. Bravo, por quê? Você fez o que fez. Por quê? Não vou falar outra vez. Você não sabe o que eu vou dizer. Vai morrer. Descobrindo a verdade. Terrores além dos mares. Não vão tomar. Vingança me moveram por muito tempo. E eu sei que nada adianta nesse momento. Entre risos e lágrimas, pânico se instaurar. Eu já não consigo lutar. E ela me disse que não importava o que acontecesse, ela tava comigo. O cachecol que cobriu o pescoço tirava meu foco do belo sorriso. E eu levantarei por isso. Descobrindo a verdade. Terrores além dos mares. Não vão tomar a nossa liberdade. Da hora. O mundo mais poderoso aprende a jogar o jogo. Vem do titã de ataque. Meu cheque mate. Não pensem que eu esqueci. Ainda vão me pagar. Por tudo que fizeram. Ainda vão me vingar. Menos esperar. Sangue no zóio. Fez melhor cada vez mais por dentro. Eu não sinto mais dó. Cada morte não dói mais. Sacrifício pela paz. Até parece inocente, mas vale. Se lembra a promessa que eu fiz pra ti. Cê vai sentir na pele o terror dos titãs que um dia já me fez sentir. De dentro pra fora eu causo um estrago. São diversas mortes, mas foi necessário. Me pego pensando e até engraçado. Seu papel de vilão, saiba que eu também faço. Do meu irmão na jogada arriscada. Consigo acessar o poder fundador. Manipulando o jogo pra que ele flua completamente a favor. Essa parte eu tô ligado. Da população reduzida, me casa, me localiza. Eu só queria uma vida tranquila com você, assim como viu na visão. Desde o início fiz minha promessa e dessa vez tenho tudo na minha mão. Com a minha morte, os titãs aqui serão extintos e humanos se libertarão. A Armin pode conhecer os mares. Mikasa salvou o meu coração. Nesse lugar onde não existem mais heróis, eu salvei o mundo como um vilão. Ele salvou o mundo? Oxi. Ué, salvou o mundo ou salvou a ilha de Paradis? Do mundo mais poderoso, aprende a jogar o jogo. Vem do titã de ataque, meu checkmate. Não pensem que eu esqueci, ainda vão me pagar. Por tudo que fizeram, ainda vão me vingar. Menos esperar. E você sabe, Lex Clash, né?
só vem comigo. A nobreza vem de dentro. É o ato de ajudar. Deixa o like, compartilha e se inscreve se gostar. Cara. Bom, galerinha, pegamos um spoiler aí, só que eu não compreendi 100% o que aconteceu. Porque ele falou, dizimei 80% da população. Aí ele morre e salva o mundo como um vilão. Não sei se essa foi a rima assim. Eu acho que não morreu, não. Não, falou que ele morre, pô. Tava até a cabeça dele no colo da Mikasa. Bagaceira. Então foi a Mikasa mais. Não, aí ninguém sabe, não falou como que ele morre. Não, falou que a Mikasa resgatou o coração dele. Sim, tipo, fez ele morrer em paz, eu acho. Também não sei, não. Vou eu escutar que... a música do Donnie Rap pra saber a história todinha. É, ele conta todos os detalhes. Gostei muito do som do Lex Clash. Ele resumiu bem até a história em 4 minutos e pouco. Resumiu bastante, contou muita coisa. Ele avançou bastante a história, né? Ele contava um pouquinho, já passava lá pra frente. Sim. Do Raina. Daqui a pouco já era o Eren vilão. Tipo, ele pulou bastante, né? Não contou tão detalhadamente. Salvou mas ficou o mundo muito como bom. Um vilão. Salvou o mundo como vilão. Não, pra mim ele não salvou o mundo. Se ele dizimou 80% da população... salvou o mundo pra nenhuma. Se você curtiu, deixa aquele like. Se inscreva no canal. Link original na descrição. Ative o sininho. Nos siga no Instagram, ó. É. Aqui, ó. E nos vemos no próximo vídeo. Falou. Tchau. Entre risos e lágrimas, pânico se instaurar. Eu já não consigo lutar. E ela me disse que não importava o que acontecesse, ela tava comigo. O cachecol que cobriu o pescoço tirava meu foco.